Senhores telespectadores, o nosso programa de hoje é sobre uma família que teve uma importância decisiva na história de Portugal. Eu posso mesmo dizer-lhes que nenhuma outra família marcou tanto a história nacional como a família de que lhes vou falar. É a família dos Duques de Bragança. Acho que já viram aqui pelo cenário, além está um túmulo, além outro, tudo à minha volta são túmulos, todos têm o letreiro e dizem quem lá está. Eu estou a falar-lhes no Panteão dos Duques de Bragança, em Vila Viçosa. É um monumento pouco visitado, repouso aqui no seu silêncio eterno. Os Duques de Bragança foram duques, o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo foi escolhido pelos portugueses para rei de Portugal e a partir desse os duques são ao mesmo tempo os reis de Portugal. Isso dura desde a restauração em 1640 até a República em 1910. Como vêem, é uma família que abraça todo o nosso passado. Essa família dos Braganças foi muito importante e uma das razões da importância é esta, é que era uma família muitíssimo rica. Num país de gente pobre, como nós somos, foram realmente uma família poderosa. Era a família mais poderosa do país e há quem escreva, eu tenho dúvidas, mas que eram a família mais rica de toda a Península Ibérica. Não sei se isso é assim, mas isso está escrito. Bom, e tem uma origem que se compreende. Sabem que no fim do século XIV, a independência de Portugal correu grandes perigos. O rei de Castela invadiu Portugal, há uma guerra, e o campeão da independência portuguesa, que é o mestre Davis, encontra ao seu lado um fidalgo de uma coragem espantosa e de um gênio militar realmente extraordinário, que é Dom Nuno Álvares Pereira. Dom Nuno Álvares Pereira, a quem nós chamamos o Santo Contestável, ele ainda não é santo, é só beato, e não é santo, e eu acho que devia ser, mas houve ultimamente um movimento para que o Santo Padre fizesse do Contestável um verdadeiro santo. E para Roma seguiram milhares de assinaturas a pedir ao Santo Padre que fizesse de Nuno Álvares um santo. O Santo Padre despachou que não, que o pedido era que o fizesse santo por decreto. O Papa tem esse direito de, por decreto, declarar santo este ou aquele. E tem-o feito muita vez. Nós pedimos que fizesse santo o nosso Contestável. O Santo Padre entendeu que não e decidiu que tinha que seguir a via ordinária. Ora, a via ordinária é esperar que aconteçam milagres, porque só os santos é que fazem milagres, e, portanto, aconteçam milagres e depois de acontecerem os milagres, então ele verifica os milagres, manda lá para a comissão e então pode ser santo. É claro que eu, enfim, com todo o respeito, direi que o Santo Padre, não lhe disseram que em Portugal há este ditado, santos da casa não fazem milagres. Portanto, se ficarmos à espera dos milagres do Contestável, o Contestável nunca mais será santo. Ele não é santo, não será, mas a verdade é que a ele devemos ser hoje um país independente. É ele o herói de Aljubarrota, é ele o homem com uma intuição espantosa, consegue rechaçar os ataques dos castelhanos. É claro, era casado, casaram-no com uma senhora já viúva, uma senhora viúva, Dona Beatriz Alvim. E depois ele desse casamento teve só uma filha. É claro, depois das vitórias, depois da independência portuguesa, o rei dá imensas coisas ao Nuno Álvares. Eu já uma vez disse, nessa altura havia em Portugal três condados.
Condado de Barcelos, e ele fê-lo Conde de Barcelos. Condado de Ourém, e o rei fê-lo Conde de Ourém. E aqui o Condado de Arraiolos, e ele fê-lo Conde de Arraiolos. Além disso, ele era dono de Bragança, e de Guimarães, e de Valença, e de Vila Viçosa, e de Neiva, e de Faria, e de Faro, e de Penafiel, e de Monforte, e de Alegrete, e de Vila do Conde, e de inúmeras terras e igrejas. Ele era dono de quase metade do país. Bom, e é essa imensa massa de bens que pertence à filha, àquela menina, uma menina, enfim, filha, já órfã de mãe, uma pequena que tem meio país na mão. Claro que o Dom João I, que era um homem precavido, prudente, pensou: então aquela menina que tem nas mãos metade do país, com quem é que há de casar? Vai casar com o meu filho, porque o Dom João I tinha um filho bastardo, Dom Afonso. Ele mandou-o criar em Leiria, até aos 10 anos ele esteve ali em Leiria, e o rei casou-o com a tal menina, filha de Conde Estável. O Dom João I também dá ao filho muita coisa, agora junta-se tudo o que tem o filho do rei com tudo o que tem a filha de Conde Estável, e cria-se assim a famosa Casa de Bragança. Estou a recordar-lhes isto num lugar que muitos portugueses conhecem de fotografia, mas nunca aqui vieram. Estou diante do túmulo do primeiro Duque de Bragança, o tal filho do Dom João I, que casou com a filha do Conde Estável, Dom Afonso, que era Conde de Barcelos, e que depois foi elevado à dignidade de Duque de Bragança. Este túmulo foi feito em Chaves, porque este homem viveu sempre lá em cima, em Chaves. No Norte, ele era Senhor do Norte. Aqui no centro estava o filho mais velho, que era o Conde de Ourém, e no Sul estava o filho mais novo, que era o Conde de Arraiolos. Ele gostou sempre mais do Norte, tinha lá este túmulo, mas quando se fez aqui o panteão para a família, trouxeram estas velhas pedras e o que restava das suas ossadas lá de cima destes Chaves até aqui ao panteão de Vila Viçosa. Mas foi este homem, o marido da filha única do Conde Estável no Nóveres, a raiz da família dos Braganças. Os duques de Bragança afirmaram bem a sua grandeza com a construção de grandes palácios. O primeiro palácio dos duques é o Paço de Guimarães. Já lá estivemos. Depois o segundo duque vem a ser aqui o antigo Conde de Arraiolos e Marquês de Vila Viçosa, Dom Fernando, que construiu um palácio no velho castelo de Vila Viçosa. Também já o conhecemos. E o retrato está ali. O terceiro duque é o Dom Fernando II. Dom Fernando II foi um homem eminente, há todas as razões para o dizer. Tinha acumulado aquela imensa fortuna e fazia sombra ao rei Dom João II. O rei Dom João II era mais pobre que o seu vassalo, Duque de Bragança. Eu creio que é isso que leva Dom João II a arranjar um processo, uma acusação de traição que nunca se provou, e a mandar degolar ali na Praça de Évora o pescoço ao Duque de Bragança. Portanto, é o Duque degolado. Nessa altura, Dom João II extingue a Casa de Bragança, os seus imensos bens são ou divididos por adeptos do rei ou regressam à coroa. Mas quando Dom Manuel sobe ao trono, reconstitui a Casa de Bragança e, exatamente no ano 1500, declarou nula a sentença que condenou o Duque Dom Fernando e mandou restituir todas as propriedades e todos os títulos ao quarto Duque, Dom Jaime. Este Dom Jaime tem uma vida agitada, porque ele, coitado, viu matar o pai quando tinha poucos anos, levaram-no para o exílio e deu sempre provas de um grande desequilíbrio. E aqui, em Vila Viçosa, cometeu um crime atroz.
por uma suspeita sem fundamento, mandou cortar à machadada a cabeça da jovem duquesa com quem estava casado. Bom, é claro, um crime, ele tinha que responder perante o rei, mas enfim, o rei Dom Manuel foi muito prudente nisso e as coisas resolveram-se. Olhem, o Dom Jaime pagou uma grande parte de uma expedição a Marrocos para a conquista da cidade de Azamor. É isso que está pintado logo. Quem entra no palácio vê uma grande cena de batalhas, canhões a fazer fogo, soldadesca com as suas lanças. É a conquista de Azamor por Dom Jaime. Tudo aquilo é um exagero, porque não houve batalha nenhuma, não houve luta nenhuma. Os habitantes de Azamor, quando viram que vinham lá tanta gente, foram-se embora e os portugueses entraram numa cidade completamente vazia. Portanto, não houve sequer um tiro. Ao Duque Dom Jaime sucede o Duque Teodósio. Teodósio é um homem pacífico, um leitor, um bom escritor. Ao Teodósio, o Duque Dom João, João I aqui, que é um homem que, é, no tempo dele, que se cai no domínio filipino, ele começou por sustentar que quem tinha direito ao trono era a esposa, Dona Catarina, e tinha razão. Mas depois aceitou, a verdade é que o Filipe II tinha mais força e ele foi um leal e fiel servidor do Filipe II. Do mesmo modo, o filho, Dom Teodósio, também serviu a causa filipina, enfim, com toda a lealdade. É esse Teodósio que foi à batalha de Alcácer-Quibir quando só tinha 10 anos. Coitadinho, ia numa carruagem e foi preso, mas depois lá foi solto a pedido até do rei de Espanha. Há um famoso soneto de Camões, que começa os reinos e os impérios poderosos, que os nossos sábios camonistas diziam que era feito ao Dom Teodósio I, quer dizer, ao avô desse. E isso porque fala lá realmente numa decadência portuguesa que eles julgavam que era o abandono das praças da África. Se tivessem lido o soneto com atenção, tinham percebido perfeitamente que se trata do Dom Teodósio II, quando ele era, não duque, mas herdeiro do ducado. O que lhe chama o herdeiro do ducado. E fala em que esse jovenzinho praticou feitos iguais ao sangue, quer dizer, tão ilustres como o sangue que trazia nas veias, mas maiores que a idade. Feitos maiores que a idade, feitos de quando era muito novinho. Ora, devo dizer que o primeiro Teodósio era muito mais velho que o Camões, nunca lhe podia dizer isto. Isto é evidentemente feito ao segundo Duque Teodósio. E é importante porque isto mostra que aquele soneto é um dos últimos, se não o último, soneto de Camões, porque Dom Teodósio foi retido lá em Espanha e só volta a Portugal em 1580, que é exatamente o ano da morte de Camões. Bom, depois do Duque Teodósio sucede-se outro príncipe, que é outro duque, que é Dom João II como duque, mas que é nessa altura que há a Revolução Portuguesa da Restauração e vem aqui buscar o Duque Dom João para ser rei de Portugal. E foi rei com o título de Dom João IV. Com a Restauração relaciona-se a dolorosa história deste túmulo vazio. Eu peço que leiam a legenda. Neste túmulo deveriam recolher-se os despojos mortais do infante Dom Duarte de Bragança, que, pela fé de Cristo, 7 anos batalhou nos exércitos do Imperador da Alemanha. Nessa altura, o Imperador da Alemanha estava em guerra com os turcos, que ameaçavam invadir a Europa. E um irmão do Duque de Bragança, Dom Duarte, irmão mais novo, alistou-se nos exércitos do Imperador e durante 7 anos teve ali um papel realmente muito brilhante. Como é que o Imperador recompensou esses serviços?
é o que a legenda diz a seguir. Recompensados seus gloriosos feitos com vil traição, foi o príncipe português levado, agrilhoado para o castelo de Milão, depois de inumeráveis afrontas e ultrajes, lá veio a morrer, encarcerado em 1649, aos 44 anos de sua idade. Depois acrescenta a legenda, não podendo cumprir-se o seu desejo de repousar para sempre nesta igreja, por se terem dispersado as cinzas do seu corpo, aqui seu nome se guardará para a eterna memória de tão alto sacrifício pela liberdade da pátria. O que se passou? Foi isto. Ele era realmente general nos exércitos do imperador, mas quando se dá a restauração em Portugal, o rei de Espanha, Filipe IV, pede ao imperador que lhe entregue o príncipe português. O imperador ainda hesitou, mas o imperador precisava de dinheiro, lá fez um contrato e por uns milhões de cruzados o imperador vendeu o príncipe. O rei de Espanha mandou-o aferrolhar no castelo de Milão. Milão estava nesta altura dependente do rei de Espanha, e lá passou tristes anos, até que morreu de sofrimento e de fome em 1649. É realmente uma história que pouca gente conhece, poucos portugueses leram esta legenda de um príncipe que morreu, como aqui diz, pela liberdade da pátria. É uma outra maneira de dizer independência, porque as pátrias só são livres enquanto forem independentes. Dom João IV ficou na história de Portugal com o cognome de Restaurador, porque realmente a revolução que ele encabeçou deu-se o nome de Restauração. É curioso que hoje a palavra restauração tem outro sentido. Hoje a restauração é, olha, é esse negócio dos restaurantes, das casas de comer, das pousadas, dos hotéis, e é das principais atividades económicas portuguesas. Sim, há perto de meio milhão de portugueses a trabalhar em restauração. E é engraçado, como uma palavra histórica, restauração significava mesmo esse movimento patriótico do 1 de dezembro de 1640. E como é que passou agora a significar a arte de comer ou de fazer a comida? Antigamente dizia-se casa de pasto, agora diz-se restaurante. Bom, e porquê? Devo-lhes dizer que a história é curiosa, é muito curiosa. Foi em França que apareceu a palavra restaurante, porque restaurar é dar outra vez forças. Parece que houve um cozinheiro, enfim, um homem, tinha uma loja de comes e bebes, e pôs uma tabuleta com um anúncio, um convite, em latim. É claro, um latim bastante apadeirado. Ele chamava-se, era o senhor Boulanger quer dizer padeiro, e ele usava um latim de padeiro, que dizia isto: venite ad me, venham ter comigo, homines qui stomaco laboratis, aqueles que trabalham à custa do estômago, ed ego vos restauravo, e eu vos darei novas forças, eu restaurá-los-ei. É esse sítio onde se restauravam as forças, chamou-se restaurante. A palavra, o primeiro restaurante com esse título em França é já do século XVIII, 1765. Os primeiros restaurantes portugueses são do século XIX. Ainda no século passado havia muitas casas de pastos, casas de comes e bebes, vinhos e petiscos, tabernas, muita coisa, restaurante. Hoje há restaurantes por toda a parte. E quando se fala na restauração, já ninguém sabe o que foi o acontecimento da história.
Ora, aqui em Vila Viçosa, essas duas restaurações, a restauração histórica e a restauração corporal, sobrepõem-se e coincidem. Bom, e isto por uma razão. É que os duques, restauradores, aqui junto do palácio, fizeram um convento para meter as filhas que não casassem. Era o Real Convento das Chagas. Um belo edifício, muito bonito, do século XVI e XVII. Esteve muito tempo abandonado e agora há poucos anos isto foi tudo adaptado e é uma pousada. Uma pousada com um verdadeiro encanto. A partir do rei Dom João IV, o título de Duque de Bragança pertence ao filho e herdeiro do rei. Portanto, os Duques de Bragança vêm eles próprios a ser reis de Portugal. A história da Casa de Bragança confunde-se então com a própria história da monarquia portuguesa. É a dinastia de Bragança. A propaganda republicana fez muito fincapé na ideia de que os reis da dinastia de Bragança eram reis degenerados, foram realmente péssimos monarcas. É uma ideia que ainda hoje persiste, mas que não corresponde à verdade. É claro que houve reis melhores e reis piores, como não pode deixar de ser, mas de um modo geral, os reis da Casa de Bragança representaram um período de reconstrução e de progresso da nação portuguesa. O primeiro, Dom João IV, é o rei vitorioso na Guerra da Restauração. O segundo é o Dom Afonso VI. Ele próprio era uma criatura enfermiça e incapaz, mas encontrou um grande ministro, Castelo Melhor, e é uma época de vitórias. É então que nós concluímos a nossa guerra pela independência. Ao Dom Afonso VI, sexto irmão, Dom Pedro II, é também um monarca que só nos prestigiou. Ao Dom Pedro VI, filho, Dom João V, é um grande rei, prestígio de Portugal na Europa, aumenta muito com ele, aliás é o tempo do ouro do Brasil. A Dom João V, segue São José. Sobre Dom José nada sabemos, porque ele fica encoberto perante realmente a toalha luminosa que é a energia do seu ministro Marquês de Pombal. Mas é claro que isso é uma época de grande progresso para Portugal. Segue-se depois a Rainha Dona Maria I. Período muito difícil, porque é o período das guerras napoleónicas, da queda dos velhos regimes. A Rainha lá consegue, apesar de tudo, manter a independência da coroa portuguesa. Enfim, com a ida para o Brasil, depois é o Dom João VI. É no tempo dele que o regime absoluto se transforma num regime constitucional. E ele, apesar de não ser uma figura brilhante, consegue realizar essa tarefa sem grandes damas. Bom, aí aos filhos de Dom João VI, Dom Pedro e Dom Miguel, aí já não se podem ter expressões elogiosas, porque eles cometeram o pecado mortal de se envolver numa guerra civil, mas sucede Dona Maria II, que é também uma grande rainha. E com Dona Maria II e depois com o filho, Dom Pedro V, e com o outro filho, Dom Luís, que este país dá um grande passo em frente. Vêm os comboios, vêm as estradas, vêm os telégrafos. Dom Carlos é também um grande monarca, um grande diplomata, um homem que consegue preservar um grande espaço colonial na altura em que todas as nações poderosas procuram arrebanhar a África para elas. Ele consegue que os diplomatas portugueses façam reconhecer o direito de Portugal. Sucede-se a Dom Carlos o rei Dom Manuel, que é uma figura extremamente simpática, como sabem. Pouco tempo reinou, a Revolução de 5 de Outubro obrigou-o a sair de Portugal, mas ele, poucos anos depois dessa expulsão violenta e afrontosa, faz um testamento legando a Portugal todos os seus tesouros e todos os seus bens. As palavras do testamento: para fazer um museu para a utilidade de Portugal, minha bem amada pátria. Legou assim tudo isso à nação portuguesa, ao povo português, não ao Estado. Por isso, hoje,
a fundação da Casa de Bragança não é oficial, não é pública, é uma entidade privada, mas todos estes bens pertencem à nação portuguesa. E é isso que me permite que eu esteja aqui a contar estas histórias no passo que foi dos Duques de Bragança e hoje é de todo o povo de Portugal.